Essa é uma ave típica aqui do Nordeste e ela tem esse hábito de ficar prestando atenção em quem está embaixo das árvores. Ele acoa com qualquer animal, qualquer pessoa que tiver dentro do mato, embaixo das árvores, ele acoa e isso ajuda os outros animais a se defenderem. Porque quando soa o alarme, os roedores, animais pequenos já fogem porque o cancão deu o alerta.